Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a palavra de Deus. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos abrir a palavra de Deus, a Bíblia, em várias passagens que vão nos falar sobre a importância de nós orarmos. Orarmos e intercedermos para a salvação das pessoas que nós oramos e as pessoas que nós amamos. Esse é o nosso tema hoje, orando, intercedendo para a salvação de vidas. E é muito importante quando você orar, que você ore o poder da palavra, mas também que você ore aquilo que o Espírito Santo colocar no teu coração. E com certeza essa palavra, essa que nós vamos falar com você hoje, são desejos, são pensamentos de Deus sobre o teu coração, lhe orientando e te ajudando na tua intercessão. Às vezes a gente repete muito, a gente fala: Jesus, salva, salva. Sim, Ele vai salvar, mas é importante nós dizermos palavras que vão realmente causar impacto. Não que a nossa palavra salvar, pedir para Deus salvar, não cause impacto. Mas Deus quer que a gente venha às circunstâncias específicas que aquela pessoa pode estar passando. Quem sabe é uma pessoa que está com o seu olhar totalmente nos olhos a uma escama colocada por Satanás, a uma cegueira espiritual. Aí você vai clamar para que Deus tire aquela escama. Ou quem sabe aquela pessoa, ela está totalmente distante, para que Deus venha atrair aquela pessoa a Ele. Você não pode atrair, você não pode tirar escama, você não pode mudar o pensamento de ninguém e nem eu. Nós não podemos mudar ninguém, transformar ninguém, libertar ninguém, mas Deus pode, através do poder da oração, da nossa oração intercessória. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. Já falamos muitas vezes sobre este tema, mas não tem problema, porque é bom a gente voltar de novo a repetir e falar para a gente ficar bem firme e bem assim, sabe, prontos para nós nos dispormos a orar pela salvação das pessoas. Amém? Eu agradeço a Deus pela parceria que nós temos com a Nelly Modas. Hoje ela me veste com uma linda blusa, uma calça, acessórios, e você pode também ficar bonita ali na Nelly Modas, que está aqui em Manaus. Inclusive, o endereço está na tua tela e o telefone para contato é o 9136-3082. Liga para a Nelly, ela é uma pessoa simpática, amável, e aqui eu quero mandar um super abraço e agradecer por essa mantenedora, por esta pessoa que nos patrocina, por essa querida amiga que faz essa parceria conosco. Eu agradeço também pela parceria que temos com o Centro de Beleza Adriana Oliveira. E dar um grande super abraço na sua proprietária, nossa amiga Adriana. Ela também está aqui em Manaus, o salão dela também é aqui em Manaus, e eu super recomendo ela. Olha só, deu um corte aqui nas minhas madeixas e ela dá uma tintura bonita e ela é uma excelente profissional. O número de contato da Adriana está na tua tela já. É o 9119-4274. Liga para ela, agenda a tua visita ali na loja dela, aqui em Manaus. Eu agradeço a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IEADAM, uma igreja forte, atuante, uma igreja em células, liderada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, uma igreja rumo ao centenário. Olha que coisa tremenda! E nós louvamos a Deus pela nossa igreja. E o site dela está na tua tela para você conhecer melhor e para você conhecer os projetos e tudo que acontece, tá bom? E também agradecemos por um braço forte da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, que é a FBN, a Faculdade Boas Novas. Se você quer conhecer um pouco melhor a FBN, entra no site que está na tua tela para você conhecer os cursos que ela oferece e também todo o seu calendário de programação
e também a questão de matrículas e tudo mais, tá bom? Também agradecemos pela FBN, perdão, pelo Instituto de Educação Boas Novas. E também louvamos a Deus pela tua vida. Você que é um semeador deste projeto de Deus, que leva Deus, que leva a palavra de Deus. E palavra de Deus, quando ela vai assim, ela é enviada, ela transforma, ela liberta, ela cura, ela faz milagres. A Bíblia diz que a salvação, a transformação, ela vem pelo ouvir. O ouvir da palavra de Deus. Então, nós vamos, a fé vem pelo ouvir, né? Essa é a palavra certa, mas a fé traz a salvação e tudo mais. Então, hoje seja um mantenedor, amém? Nós vamos também orar no final deste programa e já convido você a ligar para o número que está na tua tela para nós juntos orarmos pela tua causa. Sabe, eu creio no Deus que quando eu fecho os meus olhos e mesmo com eles abertos, contanto que eu estou ligada nele, falando com ele, ele me ouve, ele te ouve. E ele também não somente te ouve, ele te ama e ele responde ao teu clamor. A Bíblia diz, clama a mim e responder-te-ei. Então começa a abrir tua boca e clama a Deus. O inimigo, o teu inimigo e o meu, que é o inimigo de Deus, não quer você clamando. Ele quer que você fique quieto, amuado, triste, aliás, reclamando, murmurando, duvidando, sabe? Quieto ali no teu cantinho, nada disso. Você vai abrir a tua boca e clamar a Deus. Porque quando você começar a clamar a Deus, você vai ver o que Deus vai fazer a teu favor. Ele responde. A Bíblia diz, clama a mim. E Deus fala, responder-te-ei. E mais do que isso, ele diz, anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas que tu não sabes. É esse o nosso Deus. Então hoje vamos clamar. Amém? E hoje nós vamos aprender um pouco mais de como nós podemos clamar a Deus, orar a Deus pela salvação de vidas dos nossos parentes, de pessoas que nós amamos. Tá bom? Nós vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos voltar com você daqui a pouco mais neste tema. Não saia daí, daqui a pouco mais nós voltamos. Estamos de volta com você neste momento e hoje Deus tem uma palavra para nós. E é tão bom quando Deus tem uma palavra para nós, porque quando Ele fala para nós algo, é porque Ele quer que nós pratiquemos. E nesta prática, no fazer, Ele age. Deus age quando a gente obedece Ele. E Ele coloca em nós aquilo que nós devemos fazer, não para o nosso mal, mas para o nosso bem. E hoje Deus está nos orientando como nós podemos orar de uma maneira mais eficaz, de uma maneira mais assim, forte, sabe? E eu sei que você que está me assistindo agora, você ora por vidas, você ora por pessoas, você ora por familiares, por filhos, pelo marido, pela nora, pelo genro, pelos netos, pelas irmãs, pelos irmãos, cunhados, cunhadas, mãe, pai, sogra, sogro, genro, nora. Nós oramos pela nossa família e por pessoas que a gente ama, que são nossos amigos também, sabe? Por colegas de trabalho. Então hoje, Deus tem uma estratégia para essa oração ser mais eficaz. Nós vamos orar então, hoje vamos aprender a interceder pela salvação, né? Como orar por alguém que ainda não conhece Jesus.
Quem sabe nesse momento você está orando por alguém que ainda não conhece a luz de Cristo, a salvação que há através da palavra dele, do Espírito Santo dele que age em nós, da salvação que Jesus já pagou, comprou naquela cruz para nos remir, redimir, para nos santificar, depois purificar primeiro, depois santificar e nos dar vitória sobre todo o mal. Está no sangue, mas muitos não conhecem Jesus pessoalmente e nem o servem. A primeira coisa que nós devemos fazer nessa oração, e aqui nós temos anotado, deixa eu ver aqui especificamente, se eu não me engano, são 11 coisas que nós podemos, de uma forma muito forte, orarmos. Vamos começar com a primeira? Então quero que você anote, se você não tem como anotar, guarda no teu coração. A primeira coisa, a gente vai falar também alguns versículos que embasam essa oração, amém? Toda palavra aqui, toda estratégia aqui para você orar é baseado na palavra, tem um versículo bíblico. A primeira coisa que você pode orar para a salvação de uma pessoa que você ama é esta: que Deus venha atrair aquela pessoa pela qual você está orando, que Deus venha atrair esta pessoa a Ele. Deus atrai as pessoas a Ele. O Espírito Santo faz isso. É muito forte. Você fala, mas eu não posso atrair essa pessoa para a igreja, eu não posso atrair ela para Deus, e não pode mesmo. Mas Deus pode. Deus tem poder. O Deus que você serve não é como você, não. Então, nem meça ele à tua altura, do teu jeito. Ah, porque eu não posso, Deus não pode. Você não pode, mas Deus pode. Então, você vai orar assim: Senhor, atrai essa pessoa a ti. Está na Bíblia? Tá. Está aqui em João, capítulo 6, versículo 44. João 6, versículo 44 diz: ninguém pode vir a mim, diz Jesus, se o Pai não o enviou, não o trouxer, e eu ressuscitarei no último dia. Jesus está falando: ninguém vem a mim se o Espírito Santo, que é o Espírito de Deus, não atrair essa pessoa, não chamar ela. Então você pode orar esta oração. Você pode falar: Senhor, eu oro para que tu venhas atrair esta pessoa a ti. Atrai ele a ti, atrai ele a tua palavra, atrai ele a tua casa. Você não vai conseguir atrair. Mas eu tenho um versículo também muito forte, aliado a este, de João capítulo 6, versículo 44, que é também Zacarias. Zacarias capítulo 4, versículo 6 diz: não é por força, não é por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Então você vai orar: Senhor, não é eu falando, não é eu gritando, não é por força, não é por aquilo, mas é pelo teu Espírito que essa pessoa vai chegar a ti, vai mudar, vai ser transformada. E você pode declarar a palavra na sua integridade. Ler aquele versículo, Zacarias 4:6. Mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Quem é o Senhor dos Exércitos? É Deus. É Ele que vai fazer. É Ele que vai atrair. Então você pode orar isso. Ore a palavra. Ela é muito poderosa. E há poder na palavra de Deus. E Deus ama ouvir o linguajar dele, a palavra é ele falando. Então ele ama quando você ora algo que ele já conhece, é familiar, é a palavra dele. E no mundo espiritual tem muito poder quando a gente ora e libera o poder da palavra de Deus. Amém? Essa é a primeira coisa que você vai pedir para a salvação de alguém que você ama: Senhor, atrai esta pessoa a ti. Atrai a ti, Pai, em nome de Jesus. Segunda coisa que você pode orar para a salvação de pessoas que você está orando, que você ama, é esta: para que eles possam procurar conhecer Deus. Porque você já conhece Deus, você está orando não pela tua salvação, você já conhece a salvação na tua vida, como Deus age em você, mas você quer isso para outros.
E quem vai convencer aquela pessoa que ele precisa de Cristo? É você? Não. E nem eu. Eu posso falar de Cristo, pregar, anunciar, dizer que ele é maravilhoso, mas o convencimento é do Espírito Santo. A Bíblia declara que Deus é aquele que convence o homem, o pecador, qualquer pessoa, do seu pecado, da justiça e do juízo. É o Espírito Santo. Então você pode orar isso. Você pode orar o seguinte: Senhor, que eles possam procurar te conhecer. Tem embasamento bíblico nessa oração? Tem. Está em Atos dos Apóstolos, capítulo 17, e é o versículo 27, que diz assim: para buscarem a Deus, se porventura tateando, né? A pessoa que está no escuro, ela fica tateando. Para eles buscarem a Deus, se porventura tateando, o possam achar, bem que não está longe de cada um de nós. Deus não está longe de ninguém. Tem pessoas que falam: ah, onde é que está Deus? Ele está bem pertinho. Então, para que esta pessoa possa procurar, querer, ter o desejo de conhecer Deus. Como nós falamos anteriormente, Deus coloca o desejo. É Ele que faz, é o Espírito dEle. A Bíblia diz em Filipenses que Deus opera tanto o querer, a vontade, o querer, como o efetuar, o fazer, segundo o seu poder. Então Deus pode dar vontade e depois Ele dá o que é disposição para fazer. Não superestime, não superestime o poder que há em Deus e o poder da oração. A oração tem poder porque Deus tem poder. Você está orando para um Deus poderoso. O poder que está na oração é o poder de Deus. Então hoje ore, querida e querido, essas palavras. Porque às vezes você fica falando: Jesus salva, Jesus salva, Jesus liberta. Sim, a salvação e libertação é o que Ele quer. Mas você pode ser mais específico nas suas orações. Senhor, atrai essa pessoa que eu estou orando a Ti. Senhor, que ela venha ter desejo de lhe conhecer. Coloca nela este desejo, tanto querer como efetuar. Amém? E tem mais uma palavra que você pode orar nesse quesito aqui, neste pensamento aqui, que eles possam conhecer Deus. Tem uma palavra em Deuteronômio, no capítulo 4, e é o versículo 29, que diz assim: buscarás ao Senhor, teu Deus, e o acharás. Buscarás ao Senhor, teu Deus, e o acharás. Quando você buscar Ele de todo o vosso coração. Sabe quem cita esta passagem? O profeta Jeremias. Jeremias capítulo 29, versículo 13, cita Deuteronômio capítulo 4, versículo 29. Está na Bíblia. Olha como que um reforça o outro, né? O Jeremias está citando aqui uma passagem lá do começo da Bíblia, em Deuteronômio, que fala: você vai buscar o Senhor e você vai achar, quando você buscar de todo o teu coração. Você pode orar também, olha só, já falamos dois pensamentos aqui, que Deus vem atrair essa pessoa a Ele, para que essa pessoa tenha desejo de conhecer Deus e para que venha crer na palavra de Deus, para que ela possa crer na Bíblia, que a Bíblia é a palavra de Deus. Tem gente que acha que a Bíblia é um livro, é um best-seller, é um qualquer. Não é, não. A Bíblia é o livro de Deus, a palavra de Deus. É a carta de Deus para nós. Então você vai orar: Senhor, que essa pessoa possa crer que a Tua palavra é Tua e que ela é as escrituras, ela possa não somente saber que é tua, mas ela possa acreditar nela, na palavra. Olha o que diz em 1 Tessalonicenses 2:13, diz assim: louvo a Deus continuamente, pois quando recebeste a palavra, vocês aceitaram ela. Paulo está falando isso para uma igreja, falando: eu louvo a Deus pela vida de vocês, porque quando vocês ouviram a palavra que eu preguei, vocês aceitaram ela como não sendo palavra do homem,
mas como sendo palavra de Deus. Então você pode orar, Senhor, que essas pessoas possam ter, sabe, crer na tua palavra. Tem mais versículos. Romanos 10, versículo 17, diz assim, que a fé, eu citei aqui antes no programa, no primeiro bloco, fé, que está escrito em Romanos, no capítulo 4, no versículo, perdão, Romanos 10, versículo 17, diz que a fé que a pessoa precisa para crer em Deus, como é que essa fé vem no coração dele? A fé vem pelo ouvir. Aqui, o ouvir. O ouvir o quê? A palavra de Deus. Você vai falar para convencer alguém para aceitar Deus sobre os teus argumentos. Você pode contar um testemunho teu baseado no que Deus fez da palavra. Então a fé que a pessoa precisa vem pelo ouvir da palavra, do evangelho de Deus que você fala, que você prega, que você anuncia. Que essa pessoa possa então ler a palavra, porque essa palavra vai chegar a ela e ela vai ter fé. Ou ela possa chegar na igreja e ouvir essa palavra. Uma outra coisa que você pode orar também. Nós vamos agora, daqui a pouco mais para o nosso intervalo, mas antes disso, deixa eu dizer para você. Você pode orar também para que Satanás seja amarrado e para que ele não venha cegar de conhecer a verdade. Por quê? Porque a Bíblia fala que Satanás é o Deus deste mundo. Ele é o príncipe, não Deus, mas o príncipe, perdão. Ele é o príncipe das trevas. Ele é o príncipe deste mundo. E ele veio para matar, roubar e destruir. Ele veio para cegar a mente das pessoas. Ele cega. Ele cega pessoas para não conhecer Jesus. Como? Colocando assim, cegueira física? Não, está olhando, a pessoa vê, ela enxerga. Mas espiritual, ele quer colocar ali um tampão, algo nos olhos espirituais para aquela pessoa não perceber quem Jesus é. E no, na, a palavra de Deus fala que ele coloca escamas. Que ele coloca coisas nos olhos, sabe, como se fosse uma escama, para que a pessoa não conheça a palavra, não resplandeça o poder do evangelho para aquela pessoa. E você pode orar por isso. Quem sabe essa pessoa que você está orando, ela está dura, está difícil, você vai orar, Senhor, em nome de Jesus, eu oro para que Satanás seja amarrado e para que ele não venha cegar o conhecimento daquela pessoa, a mente dela. Para que ele nem venha cegá-los de conhecer a tua verdade. Olha o que diz em Mateus, capítulo 13, versículo 19. Mateus 13, 19 diz, a todos os que ouvem a palavra do reino e não compreendem, não entendem o que está sendo pregado, sabe o que o maligno faz? Ele vem e arrebata aquela palavra que foi falada e foi semeada no coração. Este é a palavra que é semeada no caminho. A pessoa está lá e daqui a pouco sai uma palavra e antes que ela possa até compreender, o inimigo vem e tira. Por isso você tem que orar, Senhor, que essa pessoa ouça e essa palavra não fica só no ar, não. Que ela penetre no coração dessa pessoa. Ore isso. Quando a pessoa vai para a igreja, você fala de Jesus para ela, às vezes ela, você fala, eu vou convencer, você não vai. É o Espírito Santo. Mas você tem que orar primeiramente para que Satanás seja amarrado e ele não venha cegar aquela pessoa de conhecer essa palavra, de ouvir essa palavra e de ter fé nela. Porque ele tem poder para cegar e você vai orar para que o poder dele seja destruído. E para que a pessoa ouça aquela palavra e não venha o maligno e tire ela, mas que aquela palavra caia naquele coração e aquela pessoa seja salva. Isso é forte. Isso é como Deus quer que você ore. Nós vamos agora para um breve intervalo e nós vamos voltar falando sobre este tema. Oração, orando pelos nossos, orando pela salvação das pessoas que nós amamos. Continue orando, porque Deus está te ouvindo e Ele vai salvar, mas você tem que perseverar, clamar.
Amém? A gente vai então agora para o nosso intervalo rapidinho, tá bom? E voltamos daqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você falando sobre este tema, como orar pela vida das pessoas, pessoas que a gente ama, para a salvação delas, para que Deus salvar essas pessoas. Nós podemos orar também aqui para que Satanás amarre, né, aquela pessoa, que ele solta aquela pessoa, que Satanás seja amarrado e que ele não venha cegar aquela pessoa, porque tem cegado ela de conhecer quem Jesus é, de conhecer o plano da salvação. Mateus 13, 19, e tem também 2 Coríntios 4, 4. 2 Coríntios 4, 4 diz que o Deus deste século, né, o príncipe deste século, ele cegou o entendimento dos incrédulos. Quem que é o incrédulo? A pessoa que não crê em Deus. Então, o Deus deste século cegou o entendimento daquela pessoa para ela não resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, que é esse evangelho aqui, a palavra de Deus, o qual é a imagem de Deus. Então, o inimigo está cegando as pessoas. Eu tive uma experiência certa vez, eu estava viajando para um lugar um pouco longe, eu estava no avião e a pessoa do meu lado era um senhor jovem. Eu comecei a conversar com ele e a gente estava conversando. Daqui a pouco, comecei a falar das coisas de Deus, comecei a falar na Bíblia e esse versículo. E ele: que Bíblia? Ué, a Bíblia está escrita, é a verdade. Eu não creio na Bíblia. Que Bíblia? Não, não acredito. Que livro de Deus? Ele não cria que a palavra de Deus era o livro de Deus, nem a palavra de Deus, e nem o poder transformador de Deus que vem pela essa palavra. Por quê? Porque o Deus deste século havia cegado o entendimento dele para a poderosa luz da palavra. Você fala, agora não adianta fazer nada. Adianta? Adianta sim você orar. Porque tem poder nas tuas orações. O poder do Espírito Santo é que move a oração. Não pensa você que a oração é eu que tô, não. É o Espírito Santo que vai incitando você, vai te levantando, vai te dando força, vai te capacitando a interceder. Ele é o Espírito da intercessão que move toda a oração intercessória. Ele vai mover você a orar a palavra dele. Porque o Deus esse século tem feito justamente isso, cegado o entendimento das pessoas. E pode ser pessoa inteligente, formada, PhD, doutor, não importa. Ele é forte, ele é maligno e ele vai querer pegar aquela mente e cegar, colocar assim uma, sabe, um tampão, cegar o entendimento. Aquele homem, eu fiquei triste, sabe? E aquele homem é o alvo de oração. E como muitas pessoas que a gente está falando, você fala, não vai nunca conhecer. Vai, sabe por quê? Porque tem alguém orando. E você pode orar nesse favor e pedir: Deus, em nome de Jesus, eu lhe suplico, que está escrito em 2 Coríntios 4,4, porque o Deus deste século está cegando o entendimento dessa pessoa por quem eu estou orando, para que não resplandeça a luz da tua palavra, Jesus. Mas vem agora tirar, Senhor, toda essa cegueira, todo esse essa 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 no entendimento dessa pessoa, porque está cegando. Isso é para Deus, para tirar essa cegueira. E Deus age quando você ora. Sabe, o inimigo quer cegar o entendimento. Não quer que você saiba quem Jesus é, o amor dele, o plano de salvação. Essa cegueira que ele está dando no teu entendimento, para você não saber que Jesus é bom, que Jesus salva e que Jesus transforma. Então você vai orar e você vai jejuar. Porque não é só orar, não. A tua oração se torna mais efetiva quando você jejua. O jejum enfraquece a tua carne e fortalece o teu espírito. Deus tem me dado uns momentos muito novos na minha vida, assim, já sempre jejuei, mas eu estou assim agora num momento um pouco mais intenso. E Deus tem falado muito ao meu coração,
sobre o jejum. E eu tenho tentado colocar em prática uma vida de jejum. E claro que é matar a carne, mas quando a carne é morta, quando a gente começa a matar a nossa vontade de comer, Deus fortalece nós, nosso espírito, a gente fica sensível a Ele. Nossa oração é mais poderosa e Deus fala que tem coisas que não caem no mundo espiritual, castas e demônios, a não ser pelo poder do jejum e da oração. Então, aliado à tua oração pela salvação de alguém, faça um jejum por ela também e ore também por ela. A quinta coisa que você pode orar é para que o Espírito Santo venha trabalhar no coração daquela pessoa. Porque quem vai convencer ela não é você. Você pode orar para Deus convencer. Ora para Deus e Deus vai, sabe? Em João capítulo 16, em João 16, 8 e 13 fala: quando ele vier, o Espírito Santo, ele vai convencer o mundo do seu pecado, da justiça e do juízo. O Espírito Santo que convence do pecado, do juízo, da justiça e do juízo. Então você vai orar: Senhor, eu não posso convencer fulano de tal, porque fulano de tal está impossível, não tem jeito, não acredita, não quer, mas o teu Espírito Santo pode. Porque a tua palavra diz que convencerá o homem do seu pecado. Amém? Então, ora essa passagem. Ela está aqui em João 16, versículo 8. Eu estou com frio aqui, por isso que eu estou aqui meio me embrulhando aqui. Mas eu estou aqui te pregando essa palavra, porque ela é de Deus para nós hoje, para mim. Eu estou recebendo. João 16, versículo 8 e 13. O 13 já li para você. Amém? O 13 eu não li. Quando vier, porém, o Espírito Santo da verdade, ele vai guiar vocês em toda a verdade. Porque ele não vai falar de si mesmo, mas dirá tudo que tiver o que tiver ouvido e vos anunciará as coisas que hão de vir. É o Espírito Santo que fala. Então você vai orar para o Espírito Santo convencer aquela pessoa. Zacarias, já li para você, lembro? Zacarias 4 e 6, não é por força, não é por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. É Ele que vai convencer. Amém? A sexta coisa, o sexto passo na tua oração efetiva. Você está anotando? Porque isso aqui é uma coisa para você fazer. Quando você quer orar por alguém, para a salvação de alguém, você vai orar desta maneira. Sexta coisa que você deve orar: para que Deus levante uma pessoa, Deus levante alguém, envie alguém para conduzir aquela pessoa pelo qual você está orando, ajudar ela a chegar a Deus, a Jesus. Pode ser que a pessoa, porque você está orando, está muito longe e você está orando tudo isso, e tudo isso tem poder, mas quem sabe aquela pessoa. Você está solitária, não tem ninguém, e você queria tanto que alguém de Deus fosse lá e falasse do amor de Deus, chegasse perto dela, colasse perto. Você pode orar para Deus colocar uma pessoa desse tipo na vida dessa pessoa pelo qual você está orando. Perdão, eu tenho orado assim por jovens que eu estou orando por uma jovem. Senhor, ela está tão longe de mim. Ela está nas orações dessa jovem. E eu falo, ela mora em Belo Horizonte. Eu falo: Jesus, eu não estou lá, mas tu estás lá. Coloca alguém cheio do teu amor, da tua graça, perto dela, do convívio dela, para que ela possa conhecer a ti através desta pessoa, Jesus. Oh, tem poder, oração, meu irmão. Creia no Deus para o qual você está orando, em quem você está colocando a tua fé, para quem você está orando. Então você pode pedir. Sabe por quê? Porque muitas vezes o filho não quer ouvir a mãe, não ouve o pai, não ouve a gente, mas eles vão ouvir aquele amigo. E se aquele amigo for cheio de Deus, melhor ainda. Então ora para os teus filhos, para que Deus venha colocar pessoas de Deus na vida deles. Senhor, que os meus filhos, que pessoas cheias do teu amor, da tua graça, venham ser amigos dos meus filhos. Amém? E Mateus 9, versículo 37, 38 diz: então se dirigir aos seus discípulos, Jesus diz: a seara
é grande, mas são poucos os trabalhadores. Rogai, pedi, rogai ao Pai, ao Senhor da Seara, para que Ele mande trabalhadores para a Seara. Sabe, às vezes você quer ganhar alguém para Jesus, mas você fala, eu não posso lá. Mas você pode orar para Deus enviar pessoas para salvar aquelas pessoas. Amém? Nós vamos então orar desta maneira, poderosamente. Olha o 7, para que possam crer, acreditar em Cristo como Salvador. Elas precisam crer que Jesus salva. Ah, Jesus é mais um. Não é, não. Eu vou pedir aqui para a produção desligar esse ar, se possível. Vou pedir aqui, tá bom? Isso aqui é uma coisa entre nós aqui. Olha o que diz João 1, versículo 18. Mas a todos quantos receberam a Jesus, Ele deu poder para aquelas pessoas serem feitos filhos de Deus. Para quem? Para aqueles que creem no seu nome. Jesus, eu oro para que todos aqueles pelo que eu estou orando nesta hora, Senhor, para que eles possam crer e acreditar que Tu és Senhor. Porque o príncipe desse mundo, das trevas, ele quer cegar ela para não conhecer. Mas eu rogo a Ti e suplico a Ti que Tu venha, Senhor, colocar nelas o Teu Espírito Santo que convence. Isso está em João 1, 2 e João 5, 24. João 5, 24 diz, em verdade vos digo, Jesus falando, quem ouve a minha palavra e crer naquele que me enviou e crê em Deus, tem a vida eterna. Não entra em juízo, mas passa da morte para a vida. Palavra de Deus. E tem mais. Você pode orar para Deus quebrar a dureza do coração daquela pessoa. Uma pessoa é dura e penitente. Ora para Deus quebrar a dureza. Porque se ela estiver dura, não vai se arrepender do seu pecado. Você pode, Senhor, quebra aquela dureza naquele coração, Senhor. Quebra aquela dureza daquele coração. Espírito Santo vai ali naquele coração, quebrantando, tirando toda a dureza, porque o pecado endurece. Atos 17, 30 diz, ora, Deus não levou, ou não levou Deus em conta os tempos da ignorância. Agora, porém, notifica aos homens todos, em toda parte, para se arrependerem. Mas como eu vou se arrepender se não ouve a palavra? E como é que pode ouvir a palavra se eles não estiverem com o coração quebrantado para ouvir? Peça para Deus quebrantar, quebrantar, amolecer aquele coração. Deus quebranta. Creia no poder de Deus. Você pode orar também para que eles se arrependam-se, convertam-se dos seus pecados. O 9, que eles possam confessar Cristo como Senhor da sua vida. Jesus, eu oro e oro para essa pessoa que ela venha confessar que Tu és Senhor da vida dela. Eu oro e peço. Romanos 10, 9. Se com a tua boca você confessar Jesus como Senhor e no teu coração você crer que Deus ressuscitou Jesus do morto, você vai ser salvo. Então você pode orar desta maneira. Senhor, eu oro que essa pessoa possa confessar a Ti como Senhor da vida dela. O versículo último, o penúltimo, 10. Que possa renunciar a si, entregar tudo e seguir Jesus. Senhor, essa pessoa tem uma vida tão complicada que ela possa se renunciar a ela mesma e ela possa, Senhor, ela possa se entregar a Ti, se render a Ti e conhecer o Teu amor. É isso que eu oro, Senhor. E Deus responde. E por último, você pode orar, onde está isso? Perdão, para que possa renunciar a si mesmo, entregar tudo, né? Que ela possa se render para seguir a Cristo, está em 2 Coríntios. Você pode orar 2 Coríntios, versículo 5 e versículo 15. Capítulo 5, versículo 15, que diz, e Ele morreu por todos, para que os que vivem não vivam para si, mesmo para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Pai, que essa pessoa possa viver a vida dele para Ti. Que essa pessoa, Senhor, possa renunciar e Te seguir, e viver a vida dela para Te servir.
2 Coríntios 10, 5. 2 Coríntios 5, versículo 15. E por último, você pode orar para que possam se firmar, se enraigar e crescer em Cristo. Essa é uma das orações que nós temos de orar pelas pessoas que são novas convertidas. Acabou de aceitar Jesus. Você vai orar, Jesus, que esta pessoa, ela venha se entregar a Ti mais e mais, que ela venha se firmar em Ti mais e mais, que ela venha se enraigar na Tua palavra mais e mais e crescer em Ti, crescer o Teu conhecimento. Esta é a minha oração. Isso está em Colossenses, capítulo 2, versículo 6 e versículo 7. Vamos abrir Colossenses, capítulo 2, versículos 6 e 7, diz: Como, pois, recebestes o Senhor Jesus Cristo, assim também andai nele, arraigados e edificados nele, confirmados na fé, assim como fostes ensinados, crescendo em ações de graça. Você vai falar: Senhor, essa pessoa que eu estou orando, ela está te conhecendo, mas para que ela possa, Senhor, estar arraigada e edificada e confirmada na tua fé e no conhecimento de ti. Amém? Colossenses 2, versículo 6, versículo 7. Agora eu quero dar para você uma coisa que não está aqui, mas é uma oração que eu faço também pelos meus filhos. Porque o amigo do mundo, quem é muito amigo do mundo, não pode ser amigo de Deus. E Deus quer amigos. Amizade com o mundo é inimizade com Deus. Então nós temos que orar pelos nossos filhos: Senhor, tira o mundo do coração do meu filho. Tira as coisas do mundo, da vontade dele, da mente dele, do querer dele, do coração dele. Que coisa do mundo é esse? Tem muita coisa, música mundana, pensamentos mundanos, coisas pecaminosas, mundanas, malignas, como pornografia, como coisas que são danosas para ele ler, para ele olhar, que são indecentes, que são profanas, que são malignas, que são do mundo. Quando a gente fala mundo, a gente está falando do maligno. Tira, Senhor, do coração do meu filho esse desejo pelas coisas do mundo, mas tem que orar para Deus: Senhor, tira o mundo do coração, do intelecto, da mente, da vontade. Eu oro assim. Isso inclui vícios também. Liberta, Senhor. E Deus vai ouvir a tua oração e Ele vai agir, porque Deus é fiel. Amém? Essas são as maneiras que você pode orar todos os dias pelas pessoas pelas quais você está orando, porque você ama elas. Você pode orar que Deus venha atrair elas a Ele, para que eles possam procurar conhecer Deus através da palavra, possam crer nas Escrituras, que eles possam também, Satanás, tirar o véu dos olhos dele, aquela escama dos olhos, que seja tirada em nome de Jesus. É uma oração poderosa. Você pode orar para que o Espírito Santo venha trabalhar naquele coração. Você pode orar para que Deus, sabe, vai levantar alguém para ajudar aquela pessoa, está longe, Senhor, levanta uma pessoa cheia de ti, do teu amor. Você pode orar para que possam crer em Cristo como Salvador. Você pode orar para que ele possa se arrepender do seu pecado, para que possa confessar Cristo como Senhor, e para que ele possa renunciar tudo e se entregar a Jesus e segui-lo. E último, para que possa se firmar, se arraigar e crescer no conhecimento de Cristo. Poderosa é esta oração. E é essa oração que hoje Deus quer que você faça. Porque Deus quer salvar essa pessoa pela qual você está orando. Amém? Deus te abençoe. Nós vamos agora para o nosso bloco. Nosso próximo bloco, nós vamos parar aqui agora, vamos voltar orando por você daqui a pouco mais.
Estamos de volta com você. Eu não estou olhando meu celular, estou olhando para a nossa fanpage, porque aqui tem pedidos de oração. Vamos orar agora, nesse momento, com a Eliana e orar pela libertação e cura. Ela é aqui do bairro de Petrópolis, aqui em Manaus. Eliana Pantoja, nós vamos orar com você pela libertação dessa pessoa e cura também. Não sei se é tua ou de alguém que você está orando, mas você pode orar essa palavra que hoje nós falamos. Orar com a Alcilene, por toda a sua família e pela vida espiritual. Sabe, Alcilene, espiritual a gente ora, mas a gente ora também fazendo algo, lendo Bíblia. O que fortalece o nosso espírito é a Bíblia, espiritual é o nosso espírito. Espírito, né? A gente fala espiritual, é a palavra de Deus, é ir para a igreja, é buscar Deus, amém? Então, lê a Bíblia, ore e Deus vai te fortalecer. Vamos orar com a Rita, que pede por uma causa impossível. Na realidade, são causas impossíveis. Orar com a Cássia também, para que Deus venha libertar a sua família, salvação, cura e libertação da vida dela. E orar pelo Tiago também, para que Deus venha abrir portas, ele está desempregado. Sabe, Tiago, tem um versículo que fala assim: o meu Deus suprirá as minhas necessidades, todas elas, de acordo com as suas riquezas em glória. Deus abre portas para você, querido. Creia no poder de Deus. Tiago, ele quer abrir essa porta para você hoje. Creia que essa porta vai ser aberta. Cássia, ora também pela sua família, libertação, sabe? E vida com Jesus. Cássia, lê a Bíblia, amém? Esteja na palavra. Ana Freire pede oração também, diz que está sendo uma bênção, um programa, amém? E também a Moni Fialho, vamos orar por ela, paz, saúde, amém? Obrigada, ela está desejando isso para mim, obrigada. Simone Souza também pelo seu filho, ela pede o Alexandre. E também aqui está pedindo oração pela vida da Ingrid e da Iris. São gêmeas, elas foram para São Paulo para um possível transplante. A Ingrid tem leucemia e a sua irmã foi como doadora. A Iris foi doar sangue para Ingrid, que está com leucemia. Mas chegando lá não foi compatível, então o que seria doadora ficou tão triste que tentou suicídio e agora se encontra também no hospital, na UTI. Que coisa triste. É uma coisa maligna, mas a gente vai orar que Deus venha guardar esta jovem e curar ambas, aquela que está na UTI e a outra que está passando por esse transplante, em nome de Jesus. Pai, nesta hora nós clamamos pela vida da Ingrid e pela vida da Iris. Senhor, dá vida para elas, não permita que a morte chegue, mas repreende todo espírito de morte, cura, transforma e dá uma oportunidade para a salvação. Nós oramos. Oramos também pelo Carlos, pelas suas finanças, pela Suzy Machado, pela sua causa, pela Stephanie, pelos seus filhos, Pedro, Lucas, Kleber e pela Raquel, que pede oração pelo esposo José. Amém? Pai, em nome de Jesus, colocamos causas, colocamos necessidades, colocamos todas elas que são impossíveis para o homem, mas não para ti, nas tuas mãos. Venha salvar, curar, libertar, transformar, abrir portas de emprego, dar, Senhor, a essa pessoa força para te servir. Em nome de Jesus, seja com a Ingrid, Pai, com essas duas irmãs, Senhor, que estão aqui nessa UTI, Senhor, que precisam de um milagre, a Ingrid e a Iris. Nós oramos em nome de Jesus. Toca nestas duas jovens agora, Senhor. Traz à vida delas o Teu poder, a Tua salvação. O Teu plano seja feito na vida delas. Em nome de Jesus. Amém. Amém. E amém. Amém? Fique na paz. Até nosso próximo programa, se Deus permitir.